Solicito os vereadores que registrem seus votos. Encerrado o registro dos votos. Vereador Rodrigo Otão, vota favorável. Encerrada a votação. Pareceres de redação final dos projetos de lei complementar número 3/2018, projeto de lei 73/2018, 101/2018, projeto de lei 108/2018, projeto de lei complementar 20/2018 e projeto de lei complementar número 21/2018, aprovados por unanimidade com ausência dos vereadores Adiló de Domênico, Renato Nunes e Ricardo Daneluz, vereador Adiló e vereador Daneluz em representação.